Já dirigi tudo quanto é carro que existe. Carro esporte, carro de turismo. Acho que as três coisas mais importantes para dirigir um carro esportivamente, número um, o desempenho do motor, número dois, a estabilidade do veículo e número três, os freios. E uma boa posição dos bancos. Então isso te dá um conforto muito bom no carro. Para mim o carro tem que ter tudo isso para que eu me sinta bem ao volante. Volkswagen, a melhor tradução de dirigibilidade esportiva.